chamo a sua atenção para a pergunta do quadro Tirando as Suas Dúvidas, que é sobre o câncer nos ossos. Olha só a pergunta, eu confesso que fiquei curiosa. Será que esse tipo de câncer, o câncer nos ossos, aparece sempre, somente como metástase? Quem responde para você é o ortopedista Dr. Rodrigo, da cidade de Birigui. Bom dia, Dr. Rodrigo. Tirando suas dúvidas, oferecimento Clínica Sampou, cirurgia plástica e odontologia estética. Clínica VitalMed, cirurgia de cabeça e pescoço, estética avançada e traumatologia. Total Vida Policlínica, quem cuida da saúde vive o melhor da vida, previna-se. E Visário Hospital de Olhos, sua visão levada a sério. Bom dia, Maíta, bom dia, telespectadores. A gente vai falar hoje sobre um pouquinho de câncer nos ossos, né? Muito importante, existe aquele mito, né? Das pessoas acharem que o câncer nos ossos, eles só existem por metástase. É importante a gente definir o conceito de câncer primário e câncer secundário. O câncer primário é o câncer que ele tem o sítio exclusivo no esqueleto, no osso. Esse é um tipo de câncer raro, muito raro. O mais comum é o câncer secundário, sendo que o tumor se localiza primariamente em outro órgão, principalmente no pulmão, na próstata, e ele manda células cancerígenas para os ossos, principalmente no colo do fêmur e na coluna. Esse envio de células para essas localizações no esqueleto, que são as metástases, são o câncer secundário, que ele é muito mais comum no esqueleto do que o câncer primário, que é raro, né? É importante a gente enfocar que nem toda dor no osso é câncer, né? A dor óssea originada do câncer, ela tem algumas características diferentes das dores ósseas corriqueiras, que é da artrose, da osteoporose, da osteoartrite, né? A dor é acometida por o câncer, no caso da metástase, que de um outro sítio, ela tem uma característica que ela tem uma piora noturna intensa, ela vem acompanhada sempre com inchaço da articulação acometida e muitas das vezes a fragilidade óssea. Além ainda dos outros sintomas sistêmicos, que no caso é a perda de peso excessiva, o cansaço fácil. O que deve chamar a atenção do ortopedista é um tipo de fratura sem ter um trauma ou um acidente. A pessoa de repente vai no banheiro, vai fazer um movimento, cai e quebra, ou melhor, quebra e cai, por causa da metástase que dá a fragilidade óssea. O diagnóstico, lógico, primeiramente vai procurar um especialista da área, um ortopedista, que vai radiografar e já vai encaminhar primeiramente o paciente para fazer a biópsia, para confirmar o tumor e ver o sítio primário. Existe uma gama de tratamento dependendo do tipo de câncer e da localização do câncer, que vai desde quimioterapia, radioterapia, dependendo do estágio da gravidade, daí a importância de estar fazendo os check-ups anuais para estar detectando os cânceres na fase precoce, para que a gente tente evitar que os outros sítios mais comuns, como o pulmão e próstata, enviem essas metástases. É um assunto muito amplo, tá? Para estar respondendo em poucas palavras aqui. Eu espero ter esclarecido algumas dúvidas mais comuns e estamos aí à disposição para em breve fazer uma entrevista sobre isso. Obrigada pela participação, Dr. Rodrigo. Pterígio pode cegar? E qual a diferença de pterígio para catarata? Agora, o que será pterígio? Você sabe? Dá só uma olhadinha. Pterígio? Não sei. Não sei o que, que é, não. Nem faço ideia. O que, que é? Calma, que o Dr. Cláudio, oftalmologista, vai explicar tudo pra gente. Estamos no ar. Pterígio pode cegar? E qual a diferença de pterígio para catarata? Dr. Cláudio Vieira, oftalmologista de Presidente Prudente, responde para você. Bom dia, Dr. Cláudio. Bom dia, Maíta. Espero que todos estejam muito bem. É um prazer mais uma vez estar aqui com vocês.
nós vamos falar sobre pterígio. Você está me perguntando se pterígio pode cegar. Não, pterígio não pode cegar. Mas vamos entender o que é pterígio primeiro. Pterígio é quando aquela película, aquela conhecida como carne crescida, que cresce sobre a córnea, sai da parte branca do olho, que é a conjuntiva, e vai para a córnea. Na realidade, o pterígio, se ele começa a aumentar muito, ele começa a crescer demais, ele começa a causar danos na córnea, deixa uma cicatriz. Ele não vai cegar o paciente, mas eu já tive pacientes que teve pterígio que cobriu a córnea. Na hora que você tira, restaura a visão do paciente, mas pode não ficar uma visão perfeita devido à cicatriz. Então, pterígio é conhecido como carne crescida, que é aquele tecido granuloso que cresce sobre a córnea. E por que ele cresce? O sol, a irradiação ultravioleta, o pó, a poeira, o vento, o ar-condicionado, o uso de computador, de celular, tudo isso pode levar à evolução do pterígio e o aparecimento do pterígio. O pterígio é comum em países tropicais. Em países mais frios, em países onde não tem tanto sol, é mais raro ter o pterígio. Agora, no Brasil, nos países tropicais como o Brasil, é mais comum. Então, o pterígio é a carne crescida que cresce sobre a córnea. E qual a diferença de pterígio e catarata? Catarata é outra coisa, como nós já falamos em outro programa. Catarata é a opacificação do cristalino. Dentro do olho temos uma lente chamada cristalino, que nos ajuda a focalizar a imagem no fundo do olho. Quando esse cristalino começa a ficar opaco, ele se torna uma catarata. Por que catarata? Catarata é como se fosse uma cascata e você estivesse atrás da cascata ou de uma fonte de água e você vê tudo borrado. Por isso que chama catarata. Então, catarata é a opacificação ou envelhecimento do cristalino. E pterígio é o tecido granuloso ou a carne crescida, como é conhecida, que cresce sobre a córnea. Obrigado mais uma vez, bom dia a todos, até a próxima. Obrigada, Dr. Cláudio.